isto o que este povo faz das memórias do passado. Las de agora, confunde-las com os mortos. O povo, no geral, nada sabe de todas as leis. As leis são o segredo do pequeno tagalho de nobres que nos governa. Que coisa tão dura isso é governado por leis que não conhecemos. Já não falo agora da maneira, ou maneiras como eles las torcem para onde queiram e melhor lhes convém. E também dos males destas torcedelas, só para estes escolhidos, com prejuízo de toda a nação. Diz-nos a antiguidade que as leis existem e existiram sempre como um segredo, solo confiado aos poderosos e aos nobres, solo aos grandes e solo para seu proveito. Mas isso num dia nem pôde ser mais que coisa antiga. Essas leis que nós buscamos com paciência e que desconhecemos e queremos adivinhar da mais velha antiguidade, nada mais são do que puras imaginações. Talvez que, na verdade, elas nem sequer existam. Eu vou embora. Tudo, tudo, tá. Tudo, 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 t